agora para você que está vendendo cachorro, você tem que ser extremamente transparente. Quanto mais transparente você for, não tem problema nenhum você vender um cachorro e falar para o camarada: olha, esse cachorro é perfeito, ele tem um defeito. Não deixe ele sozinho com galinhas. Né? Ele, infelizmente, tem o hábito de matar galinhas. Bom, isso não é um grande problema se o camarada manter esse cachorro fechado e levar ele só na hora da caçada para caçar porco lá no mato. Ele não vai ver galinha nenhuma. Mas se ele tem esse problema, fale para o novo tutor, avise o novo tutor. E você que está comprando precisa saber. Porque senão você leva esse cachorro, ele escapa da corrente ou do canil à noite. Quando você chegar de manhã no seu quintal, tem 30, 20, 30 galinhas mortas, como eu já escutei algumas histórias aí de alguns colegas, tá certo? É um defeito grave? Sim, é um defeito grave. Tem conserto? Tem. Essas coisas têm conserto, tem como resolver esses problemas. Então você precisa estar bem atento. Lembrando agora de um outro acontecimento interessante, há muitos anos atrás, eu ganhei um cachorro e fui avisado. Falei: olha, esse cachorro caça demais, mas ele tem medo de tiro. Depois que você matar o primeiro animal, ele não volta mais no carro. Então a gente caçava só perto, porque realmente, para entrar no carro era uma beleza. Você passava a guia nele, ele ia te arrastando para entrar no carro. Só que é o seguinte, ele queria entrar no carro por qualquer buraco, ou pelo vidro de trás, pelo vidro da frente, subia no capô. Ele não tinha, porque ele já tinha sido de outras pessoas que tinham caminhonete, e tinha um cara que carregava ele dentro da caminhonete, então ele entrava pelo vidro da porta, ou às vezes pulava na carroceria. Então, um carro de passeio, ele batia em cima do carro e queria achar um buraco para entrar. Então, são coisas que você tem que saber a respeito do seu cão também. Caçava demais, mas deu tiro lá na caçada, para pegar ele e pôr no carro, era um suplício. Ele vinha a pé, mas não voltava no carro. Então, isso são problemas que você precisa saber se existe no cão antes de adquiri-lo. Se o cachorro late na corrida, se ele urra bem na coação, se ele corre calado, né? Essas são outras questões mais de funcionalidade que você deve estar atento na hora de adquirir um cachorro. Mas principalmente, pessoal, nessas questões de saúde. Eu já ouvi muito e alguns negócios que foram feitos e passado 2, 3 meses, por conta desse momento de adaptação, dessa queda de imunidade, por entrar num ambiente novo, brotam-se aquelas doenças silenciosas e aí o comprador reclama para o vendedor: o cachorro está com tal doença. Aí o vendedor fala: mas ele pegou, foi aí no seu canil, não pegou aqui não, né? Então, só para você ter ideia, o tanto que isso é sério, um cachorro com doença do carrapato, ele tem 3 fases, né, que eles chamam de aguda, aguda, crônica e a outra eu esqueci. São 3 fases lá. Numa delas, a doença pode ficar, digamos, adormecida por até 3 anos, né, sem dar sinal. Agora, imagine você, pode estar comprando um cachorro caçando, muito saudável, com a gengiva vermelhinha, e ainda assim esse cachorro ter uma das doenças do carrapato.